Dando sequência, então, no nosso super especial Beleza Aliada à Saúde. Bom demais, né? A mulherada já tá ouriçada aí nessa matéria para saber do que eu vou falar. Não sai da frente da telinha porque é coisa boa demais. Já ouviram falar naqueles modeladores maravilhosos que a gente fica incrível, absolutamente incrível? Mas não é qualquer modelador que a gente vai falar, não. Vamos falar dos melhores, uma coleção fantástica chegando aonde? Na Yang, exatamente isso. E eu trago a querida Manuela Freire, nossa Manu, para contar um pouquinho pra gente da função desses modeladores. Não são só modeladores que a gente tem, nós temos muitas outras coisas aqui. Conta pra gente um pouquinho da empresa, como é que tá funcionando todo o vapor, o que tá chegando no mercado, e seja bem-vinda. Muito obrigada. Então, nós somos uma empresa de modeladores corporais. Essencialmente, a nossa empresa nasceu do pós-cirúrgico e do tratamento terapêutico. Então, é muito mais que um modelador mesmo. É uma fibra que ativa a circulação, melhora o aspecto da pele. Com o uso diário, ela vai realmente mudando as formas do nosso corpo. Ela migra as gorduras, ela troca as células, renova onde ela toca. Então, são peças bem legais. Além de ter um design inovador, né, para modelador, tudo muito bonito, sutiãs de compressão que você consegue usar à amostra, são peças bem diferentes mesmo e muito gostosas, além de ser bem sob medida, né, um tamanho de circunferência, outro tamanho de altura, para não ter problema de sentar, fazer exercício, se mexer, outro tamanho de busto, para que o teu corpo esteja abraçado dentro da peça e você sinta o mais conforto possível para conseguir usar ali 8, 12 horas por dia, que é o tempo que a gente é ativa, né? Normalmente, é. Manu, muita gente fala demais da Yang, porque vocês revolucionaram o mercado. De que maneira? Alguns modeladores, há muito tempo atrás, quando a gente usava cintas modeladores, que diziam assim, a maioria incomodava, machucava, aquelas... Eu não sei como é que se chama aquilo, se é barbatanas. Aquilo ali saía pra fora dos modeladores e machucava a mulherada demais. Era um sofrimento. Tinham cheiros horríveis. Ah, eu vou falar porque eu já usei muito. Era absurdo, aquele cheiro de borracha. E a Yang não, é uma delícia. Eu falo isso porque eu uso Yang. Então, vocês revolucionaram o mercado. De que maneira vocês conseguiram atingir essa tecnologia totalmente diferenciada? É através da nossa fibra. A nossa fibra, ela é confeccionada no Brasil. Somos uma empresa essencialmente brasileira. Então, a nossa fibra é uma fibra que é tramada de uma forma diferente. Ela é toda porosa. Essa porosidade é a diferença maior. A lycra, a borracha que tu falou, é aquela coisa que vai te apertar sem te dar conforto e vai suar, vai te deixar molhada por baixo no uso diário. A nossa cinta não. Como ela é feita de várias tramas, como se fosse uma célula grudada na outra, ela vai absorver teu suor e evaporar. Ela não vai reter nada disso. A diferença de uma cinta de qualidade para uma cinta tradicional é uma coisa fora do comum. Tu, né, usando, sabe o quanto a gente se sente diferente pela questão do postura no lugar, o corpo sequinho, consegue usar o dia inteiro. Eu sou uma que boto às 8 da manhã e vou tirar às 10 da noite, porque trabalho direto e não fico sem no meu corpo. É uma coisa que me deixa mais segura, eu sou uma pessoa pós-bariátrica, então a flacidez quase mínima, assim, por causa do uso do modelador. Então, ele faz muita diferença. A tecnologia dele vem daí, da nossa fibra, aliada à modelagem perfeita, que são modelagens que são estudadas, reestudadas, testadas em diferentes corpos, e o tamanho ideal, né? Que é aquilo que a gente falou antes. Um tamanho de altura, outro tamanho de circunferência, outro tamanho de busto, outro tamanho na perna. Cada mulher é diferente, desde sua essência até seu corpo, e a Yang quer acomodar isso dentro da nossa marca, né? E vocês não trabalham só com modeladores. Eu tô dando uma olhadinha aqui, já estou encantada, que a gente tem toda uma linha de lingerie, tanto sutiã como calcinhas, que também faz esse trabalho, provavelmente, de estar modelando o corpo da mulher. Exatamente. O nosso normal é usar sutiãs e calcinhas que são finos nas laterais, e eles vão dobrando o nosso corpo. Aquela moda da cintura baixa é... absurda, né? Que a gente fica com aquela marca bem ali no quadril. E o que, uma lingerie funcional, que é o que a gente tem, faz? Ela vai realocando as gorduras da onde elas se mexeram para esses vincos, e ela vai botando o nosso corpo de volta no lugar.
todas as nossas peças são feitas dessa fibra pós-cirúrgica, dessa fibra terapêutica. Então, todas elas vão tirar as marcas dos sutiãs, tirar as marcas das calcinhas, além de ter um design maravilhoso, né? São peças que não diz que é modeladora, não diz que é um sutiã funcional, mas é isso que ele é. Ele vai arrumar tua postura, vai botar teu corpo no lugar e vai fazer todas essas funções multitarefas como nós somos, né? Então a nossa lingerie tem que nos acompanhar, não tem jeito. Você já trabalha há muitos anos com isso. Existe uma idade onde se deve começar a utilizar esses modeladores ou você acredita que não? Não, a idade é quando a pessoa necessita ou sente a necessidade de uma segurança maior. Eu sou exemplo vivo, minha mãe trabalha com modelador faz 25 anos, eu tenho 25 anos e eu uso desde os 11 anos de idade. Então eu sempre fui muito gordinha, muito obesa e o modelador me ajudava a me vestir melhor, a me manter melhor. Era uma pessoa muito obesa com o corpo no lugar, com a diferenciação de cintura, perna, tudo, porque o uso do modelador vai ajustando. E sempre usei desde criança. E para mim é parte essencial da vida. Como ele não tem contraindicação, inclusive a gente tem certificação da Anvisa para todas as nossas peças, tudo onde vai a fibra, pode colocar assim que a pessoa sentir necessidade. Nós temos clientinhas que começam com a primeira cinta, uma coisinha assim por causa da postura e quando está crescendo e acompanham a gente aí a vida toda depois. E depois que a gente acostuma, né, não quer mais tirar. É verdade. E é extremamente confortável mesmo. Como eu falei para vocês, eu uso sim os modeladores da Yang. Aliás, eu faço viagens, eu tô o tempo inteiro na estrada, dirigindo para lá e para cá para gravar. Eu já fiz viagens de 10 horas com o modelador da Yang, que não me incomodou em absolutamente nada. Pelo contrário, me deixou na postura correta no carro para poder estar dirigindo. Não cheguei cansada, é uma delícia. Se a gente for falar de todas as funções desse modelador, a gente vai ficar aqui a tarde inteira falando que vai ter muita coisa para contar. E as cores também são cores super bacanas. São. A gente trabalha com cores chaves, né? No Dia dos Namorados sempre vem uma cor diferente, no verão sempre vem uma cor diferente, mas as nossas cores são chaves pra gente conseguir usar no dia a dia e usar com tudo, né? Sem se sentir exposta, são cores que nos acompanham aí no dia a dia, são muito boas mesmo. Eu brinco que o modelador é como se fosse um abraço apertado de alguém que a gente gosta muito. Segura a gente e põe no lugar, né? E vale relembrar, então, que os modeladores também vocês têm pós-cirúrgicos, o que ajuda muito. Também, pós-cirúrgicos e terapêuticos, né? O nosso modelador é mais liso por fora e por dentro ele tem uma espécie de textura, uma aspereza. Essa textura que vai atritar no teu corpo, no uso diário, conforme tu se mexe, levanta, pega uma coisa, né? Nas nossas atividades diárias. E esse atrito que vai diminuir os edemas com mais facilidade, é o que migra as gorduras. No pós-cirúrgico é o essencial para tirar roxo com mais rapidez. É uma fibra realmente totalmente diferente. E para a parte terapêutica, quem tem problema de circulação nas pernas, problemas de dores, cansaço, ele é perfeito por causa desse atrito, desse micromassageamento que ele faz durante o dia. É como se alguém tivesse ali te massageando o dia inteiro. É um favor pra gente. É. Nosso endereço, super fácil. Avenida Brasil 1135, pertinho do Shopping Atlântico. O nosso Instagram é Yang Balneário, a gente é bem ativo lá, também conversamos com todas as nossas clientes se precisar. E tem também depois o contato do WhatsApp, mas tudo encontra ali no Insta pra vocês. Porque é importante se sentir confortável. Confortável, exatamente. E o nosso atendimento é super exclusivo, é super, até pelo WhatsApp, ele é como se fosse duas amigas conversando, pra gente passar esse conforto desde aí, porque modelador é coisa séria, né? A gente fica grudado nele o dia inteiro. Então, nossa intenção é deixar o cliente o mais abraçado, o mais confortável possível. Só entrar em contato conosco.